prongs look sharp. Go for it. Adios. Enjoy. Sì, comunque si usa. Sì. Mi dona. It's a trap. Main quest. Tak, potom je mi, like, materials, jak kone tam. Se. Una. Drumi tranquilo, bro. Tu camina pra ti de braça, cara. Ei, drumi bom, cara. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. Se prometo que nem me dando com outro para 5 anos, 6, 60 eu tenho que ficar ruim. Pensar que me sale. Mas eu espero ser para ainda do momento, filho, tá certo? Finger friendly.
Okay, Jimmy, then just focus it with me, Conan. That's what I'm talking about. Thank you. Simple, Jibogan, but how much do you think? I can't believe it. You're the best. Many double protection. Because the play in the slager. Din story mode e build akite e best build mane ko ki komite pone ki wa kesage ko betrase mane bare kada chikita sine ki sei so apre ki go no como va si no ti no la pase ahí no mi solo mi saque porque me wish I could. Check us out. Thank you. You survived the bulge. Give me a present. A gift. Add blue glow to prepare for liftoff. Se no hay que quitarme que pues quiero, o sea, tomar con él. Can't. ¿Cómo que me enseñé el story mode? Sorry. ¿Puedo comprar? Ah, verán. No va, you serious? Sí. Coño. Mira que pues quiero, ¿no? Pero a favor, ¿qué cosa? Que te esteco y check digue que iba a empezar. Yeah. Wat ik een beeld in de vorm die de land zien. Ik ga met een controleren, met een controleren. Ja, ik wist dat goed. No way. Ah, daar weer. Ah, dat de beeld ik al niet checken, abo. Wat er is in dat zijn met dat surround in premises, was het? Om eens wat. Extra protection, hè. ¿Qué pasa? Eso. Tomo un piso. Ahí va a estar. Perfecto. Entonces. ¿Sí por qué? Lo puedo admitir así siempre. Se pone esa que no es extra para el caso de mi área también. So, si un sección por hoodie, de sección es su. ¿Cosa? Ding story mode with the practice to build guy. So the must so but you must tiempo para un día away, man. Sam, mi sa che perché mi hai detto altro style. Ah, ma cambi il bottone?
She-Hulk. Ah, pues cambié la cine. Sí. One of our drones has taken damage. Shit. We can't let the husks destroy the drones. Sí. Head to the crash site. Pero aquí que te corre ahora, aquí que te botón y corre. Okay. Pero puedo acostumbrar con el layout tanto comparar que son de PvP. También va. No me tomaré, pero apenas ya tengo. A ver. Creo que queda Quick Builder. Se me debe testa, ma quanto tra cosa? Dov'è? Oh shit! Ok, ma mettiamo questo per altro video qua. Stiamo a pensare che... Trouble at our fort! Traje máximo, ¿no? Ah, no, diz mi idea. Box of chocolate. ¿Qué tal? No, bueno. Ah, sí. Bueno, eso. Me te atiende un traje. Deixa eu apontar aqui. É, não tem bomba. Né? Ele conhece isso aqui, né? É, mas tá sendo um noob de história hoje. Diz o nome do noob. Hã? Ou não? É. Hup, we're taking damage, guys! Que
faithful. Oh, look at that. Epic. Ay, ay, ay. Oh, super shredder. Blit, blit, blit. Na mi lak. Gdešno, gdešno. Mirin dos. Collecting material and we'll just clear the area. And then blue glow. Then blue glow arriva, G. Arriva what? No. Give us. Perché ero brumato online oggi? Cioè, pensavo che mi pensavo che non fosse brumato. Storm data updated on your mini map. Build defenses around the van. Flip the switch when you're ready. Però non vedo più che trovo il suo peggio, no, non vedo che danno. Tilbur, Tilbur, Tilbur. Sì, amico, non passo più di Tilbur, caro. E questi qui è di Coffshop, no, mi sbaglio, ma qua è. Ah, mi sa cava, no, mi sa di cava e è un crit point. Devo ascoltare la ribagina, devo andare prima lì. Cioè... Così per gli dopo, cioè... Defend the band! Che incognita tra i tonti che... Sì, ma devi... Ti vuoi che tonti dove si tritta il band, cara? Perché non vuoi che... We've got a bonus in play! Shoot it, stab it, or fix it, we got trouble! Però guarda, non lo che dare mi sei. Oh, mi sa che poche mangi, ora mi corri e tocca a me materia. Sì, non si messo. Però come ti corri tu? Hai pioggia, perché che ragazzi erano, è importante. Fuck, mi dovevi tra andare a maggio, mi dovevi ghiera. Here they shamble. Trasta che brano che io bravo. Che è? E ti massi di HP, ma riparai differenti ore. Ma come? Ma che cazzino?
basta. I think we win. Nah, but click on the setting back to me. Hey, what? People get that confusing. Sério, eu também rodei, meu, também rodei. Look out, fort's under attack. Não custa pra que sair, calma, não, velho. Sério. 30 seconds left to go. Sério. Bonus challenge success. Good job, team. Going. Not bad. I think we'll need a little more blue glow. Add blue glow and get ready to defend the band. Put the switch when you're ready. Capitão, pode que não. É Michael e Kogitage. Bom teamwork. Vou ter que botar a meta um pouco de upgrade no teu arco. Se... Vou ter... Peraí, tá bom de... Ah, tá, tá. I zombie non ho potere tutto il riporto, no? C'è un riparato. Ah, è tutto una mascosta, io vedo. Ah, mi vedo cosa sei, sì. No, no, pensai, ma chiede che non la differenza, però. Per quello che sei andato via. We've got a bonus in play. Yeah. Oh, okay. Coisa, mas não é tudo. Uau, então não foi o tempo que se marca estética com ele. Então o ticket. Sim, é ticket, mas assim é. Ah, é traço? Ah, vem mesmo. Okay, here. Wish I could. You serious? Porque este ouro bom, tem que ter pra comprar. Corre. Ah, porque mais tem um pouco de passar, não. Ah, sim. Daily challenge. Sério? Como que eu tô saindo aí? Sério?
saca porque me. Sí. El tema de medieval viking type of shit. Sí. Ya tenemos mal con él. Sí. Quizá, pero ahora me saca mal y cargi. Me lo pone placa de wege, esto. No, no, pero vamos a poner esa idea de que cabrón, ¿sabes cómo es? Están thinking about a hope, ¿sabes? They're shuffling this way. No, se está mucho eficiente, bueno, si mi tiempo es fuerte, ¿sabes? Si mi tiempo es fuerte, sure, why not? ¿Sabes? Es gaming como hobby, chico, ¿sabes? Me toco así, enjoy. Bonus challenge success. Why not enjoy to the fullest? We've got a floaty van. Congratulations, people. Sure. Segundo possível, né? Cash, we got it. Esse não conheci. Te quero me saber o que é menos, né? Sure. Dame un poquito de ¿no? Dame back. Ya, te voy a comprar tu costo un ¿no? Ya, se. Sí, pues sí, mira, va. It's a nice purchase, brother, pero sobre todo es un DJ, ¿sabes? No, tu vas sempre muito bem rindo que eu tomei no de como eu tô gastando placa de percurso e da cans, sabe? Ah, me vem toda coisa assim, né? Pra gente saber, sabe? Uma busca credits, uma busca e wega na comida da cana e tomei no busca coin. It's not that bad, G. De. Pese a mí también, a mí también. A mí tiene granela ainda, ¿no? Está indo me usa, ¿no? Antes de mí también, me pone aquí un bando. Pero me sabe poner placa de. Pero ya. Querendo no duche, sim, de relaxar ali com ele. Certo? Mas também, mas você vai começar a ver aquele dia de. Pelo qual é na rua, onde é a location, é a best location que tem que na. Qual é o meu lugar que trouxe? Que é da Banila Cabana. Eu tenho um outro lugar, eu tenho cara pra mim, pra nada, gente. Eu tenho dois lugares que eu botar. Qual é a minha cona que eu trouxe? Bota slide, né? Então bota raia, pokeball, que cone. Tchê, bota raia, mano, dois, três, né? Right there, the same location. Ó, bota raia, que meu, sei, né? E nada, nós caminha pra cana, gente. Eu tô vendo bom, sim, gente. Você bota pra K-Ron, pra aqui, ó, eu também. No, mi saque porque mi primo también tiene un coche. Ahí ni tengo un guía sin gumi en Hulano. Mi primo también tiene un tripetón de constancia.
É por aí, então, o Eto Rodrigo Dragon Ball, então, como é que tá? Tem Dragon Ball, assim. Quem é que com o Eto Rodrigo? Portar-me também, também busquei, me não sabe. Super Smash, quero do Double Team Switch. Marco é. Quero-me também, também busquei, você. Está eu de. Compreendido, compreendido. Sim. Sim, me segue porque me segue. Para mim também me te quero. A metà me che busca Switch e aperto uno strano bom. Forse che mi tiene in mente busca l'ultimo oggi e VR di PlayStation. Mi che busca 6. E fa caro sì, siete qua. Cioè mi pensi di sbagliare siete necessari, lo so. Non cambia la. Tipo, mi stai dicendo, non ti pare buon feature, spero. E non ti ecco più quei gaini di giro, sai? Bon, che come passi qua che tassi strani tra. Anyways, ok, allora, Nagasaki, TC6, servita mi do, corri tra un po' di cuochi, non devo trovare che materia, se no trovi. Immenso, non lo so. E mi dice, un gane cochi blind, ma mi ha dato un'illesa, mi dice, vai due regimi, te ormi capti. Però mi ha dato gara, no, te ormi mi spiegano. Non mi ha dato. No, ti chiedo, mi sa, guarda, non mi trovo più, attiva resources. Ma non le ho mai vedute, non mi va che si trova qui. Mi tossina per digi. Non mi trova che ho altro con. Con il 3200 in più con magari, che trova bene. Mi paio di soldi, stiamo al cuore. Ok, non ti chiedo di toccare. Proceeding to the reward, find 4 parts in success mission, complete mission. Mi dico busca 4 trap parts. Sei ma vai come shit. Shit. Ma che lì non si può abbandonare. Ok. Quando sei che hai gente bianca, non sai gente bianca.
It's a trap, mané. No sé si último, pero mi no. Mi. Sí, mi no para busco. Okay. Fight the storm, oh shit. Que coisa random, dia, quanto como tava random, off. Stacks of books, highlighters, photocopiers, microfiche, close-up shots of clock hands spinning. And we couldn't find one leprechaun fighting how-to guide. What is this world coming to? Commander, I'm not normally a meddler, but did you see the way Summer and Dennis were looking at each other? They may have been bickering, but their eyes were saying, true love. Search for the most romantic roses you can find. I have a plan. Ooh, okay. Oh, there's one! Okay, hang on, Commander. Yo, Dennis. Do you love Summer? Yes, I've loved her since the first time she fell off the back of my motorcycle. Oh, then take cover! I'm pulling the pin on this love grenade! Es de reventar y bombear. Pero despegue de paso, that's it. Me deslague el inventario, güey. Hang on here. Yeah, me llega bastante bien, según yo. Suave. Agora minha amiga Silvério, tinha que ver com o feedback do NAC, tipo, da corda do botão noob, não deixa nada, filho. Meu Deus, o NAC. Give us a second. Ai, que louco. Ah, sei sim, sei sim, que eu tô de legal, sei bom, bom. Isso aí, me diz aí. Oh, my God, it's trapped. Shit. Am I trapped, so... shit, I think the second trap works. But, ghost mark. It's edgy. What's the battery back? What's the battery back? What's
saying hello, ghost. Could use a rest. Mi tengo aquí para impresionar, ¿no? Up here. Pat the gold. Sí, con su mano. Me falta un más de 6. Necesito con un E. Bongo. Con Edge. Vamos así. Another rose, another beautiful declaration of love. I can practically hear the slow jams already. Oh, knackered. Isso me deprime, tá cansado de isso. Take a break. Well, check. Customs on it. Check. Turns out, I'm built for it. Quite a significant amount of items to take, guy. Take a tent. Going to be a tent. Look for gas. How do you all know each other? We lived in the same building before the storm. It took the end of the world to get us to actually learn each other's names. But since then, we've been looking out for each other. Quite peaked. Just one more rose should do it. Yeah. Nope. We've got a mega firework standing by for liftoff. Head to the firework, build the defenses, and light the fuse. Ah.
errado, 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 sabe, não? Dá uma galera pra mim pro. É, beleza. Oi, para o gol. Ai, I'm gonna work on driving this sneaky leprechaun out of town. You just kick back, pray. I don't know what's happening, but the husks, they're so lucky. Of course they are. Don't worry, getting reports we'll hit that your fort has uninvited guests. Go 86 them. Can I rest? You serious? Bota aqui. Estamos para outro cone agora, vai. Tem que ficar certo, um guia. Queremos fazer um som. Ah, mas tem o que turma raid, mas não é de lugar, né? Tem que ver check. É que tem que não é de lugar, né? Take a break. It's done. Check out your vault when you're back in home base. Until next time, Commander. Going
só sabe que quando não. Quanto tu sai ali for de fireworks, né, gente? Deixa mais. Ah, tem que. Vamos lá. É, me deu uma recorrência, mas. Fuck this. Hey, hero, como é que é, gente? Hey, thank you. Corre do bicho do podcast. Pra ver no território. É gai que não é gai. Ai, não, é gai que tem crime. Tem que ter, tem que ter, ok. Ela é activada? Não é que tu tem de caca nem o livro, não. Sim. Acho que não. Mano, três que não. Três section que não. Isso aqui não toma nem net. Impido mano de ir entrar. Teve. Ah, pido que são opone, legal.
Yeah, but I'm gonna come to just collect the materials. Starting now. You've got 5 seconds to change your mind. You got this, Commander. Shoot it, stab it, or fix it. We got trouble. Mamie din kebace, mamie din kebace cum e kebace. Se, na to mani vibra, po brago. Na ta se bulo over di barricade, cât cum e. Questa sezione che ti come in handy, brother. Stasera mi salvo treno. Metto un treno a box, ho dato in full vista e ora li metto duro. Serious. No, ci sei, Vegeta. Vediamo questo blocco nel mani. Ma metto il nostro base, mani. Metto il bruno facile, mi sa che quando fa bike pass, preciso.
Yeah, I mean, my... Shame. Wish I could. Eu vou deixar a Nicole ainda boa hoje, com ele. Foi um pouquinho pra caramba. Então. Passou, velho. Passou. Tio, de me cai tanto via. É. A vida me ocorre. A vida me ocorre. De me aloque. Certo. Vital. Tio, de me aloque. E tem dois controles, pero um. Uma preço do Konami, uma de um abri rodido. Eu pedi um rodido, então. Último que eu quero aqui, por isso aí tá uma roda. Mas eu compro no hoje. Essa aqui é a maneira. Agora como vira Rex, ele pega a maneira também slow. Ah, me tão ganhando com esse, né? Eles passaram duro. Agora me quer tirar outra banda, me passou aqui, eu virei outra banda. Maneira da Nutri 60.
Ecco. Zeno, Zemid, dalo 360, tap. Ma dopo non è in conti bianchi dal 360 G, app, sono un joystick dove dico. Avevo passato, sì, avevo passato. No, cioè, mi dico che compro un controller nuovo, ci per passare chi mi che busca, me. Vedi, e poi, un buon website sopra te, Scuf Controller, Scuf Gaming. È un controller che provo senza uso, non è per 3 controller, per 3 mani 4, per un airbay, con un touch, con un dedo non per 3. Sono per assign e virkant, sono non ho messo l'hospital dame per il joystick, ma è diviso. Ooh, only the precious ingredients. Here, hang on, let me just... Okay, and then... Vai home per YouTube, ma busca Scuf Controller. Ma trova anche review di Nan. È un masterpiece. Scuf. È S-C-U-F. Sì. Senti, è in basso tempo che ho... Ehi, Uji, mica busco il controller, sì. Sì. Hey, Commander, I was letting some samples process and practicing my sweeping arpeggios, and then it hit me! Amplifiers! With that shield of yours, you don't always need more power, you just need bigger speakers! Metaphorically speaking. Attach an amplifier to that shield of yours, break up the game, little signal reverb, you'll be blasted to the bleachers in no time! Okay, I see what you're saying. Sounds a little dangerous. Only if you think about it! Cioè, corretto, non è giusto, chi ti pide, cambia punto, clac, marinato, passa, sì. Cioè, pensate, un scoffo che non compra, in teoria è stato giusto, history, guy, algo fuori di giù, potete giusto, busca il PSA, so, clac, that's it, non ho messo il gas da una splat, ehi, con quanto fucking controller, ma passa di in cavo, man, c'è che ti di 4 cavo, ah, sì. Stai guardando, mi sento sapere. Stai guardando, coglio. Sì. Coglio, sì. È un buon prezzo. Se è quasi un buon 10, basta cambia, buon. Se tu dici emergency, sì. A me mi incoraggio, mi qui da un laghi, lo sai? Un hood mi dare altro, non è un reload. Però vuoi tornare fucking controllo da una hood, G. No, ecco, devo mettere un broken weapon G. Per tra. Per me che busca Scuf, guys. Scuf controller gun e malcoin. Ok, e va. Se, mezzo nel lobby. Ovo? Ah, vedi che non. Ah, ma capito che le scrive c'è. Lock of the Storm? No, mi tiene Lock of the Storm. Mi tiene una page shooter. Ah, links. Ah, okay. I think it Love Storm. Let me look. The first página with the has its storm.
Sí. Mas aí um... Aí tem um rifle de mita claro, como aí... Rifle tiro bastante bom. Certo. Aí ele vai aqui. Fiquei muito bem que morrer de 50% de Viking. Vai coisa, não sei qual é. Na vida. Esse é até aí, pro. Tinha que mostrar qual é. Aqui, ó. Tem... Não me tem com isso. Na quest? Ah, ok, certo. Things that go bang in the night, double trouble, band on the run, leaves of four. Complete two enhanced difficulty missions. Deploy small fireworks and get red envelopes. Search five tents for Val's team. Meeting 2 de 5, okay. Kill and collect 50 lucky clovers. Do the house seem luckier than usual? Take a moment and look for clues. Okay. Keep all the side quests. Ah, okay. Just give me keys, sorry. A love storm, though. Ah, me tem que find 7 flowers, dude. Me tem 5 de 7. Perfect. Daily quest. Não vou botar isso aí. Ah, é aqui, vou. Ok, vamos lá, ok. 660. Ah, isso aqui é só no documento. Discover outdoor survivor shelters. Maia 3 de 8, cava. Qua mi da con la sede non si ripara che mi da sede complete the discover outdoors survivor shelters dos meeting daily scouting shelters what coisa progresso sin sage sei bom Sure. Agora, como que me dei ele com isso? Ah, oh, agora. Bom. Se agora se não vai pintar. Você que nossa, ela é suave, suave. Não, é do queijo. Tá bom, uma pasta normal. Sim, é basta. Não, de thanks, galera. Estão aqui. Não, já, tio. Não escuta assim, viu, galera? Assim é basta, tio. É assim aí com aquele clip point aí também. É do bom, é do bom.
Mi stop é pra quê? É. Mas, ah, não sei sim, não sei sim.